caminho, mais rápido!
área no objetivo. Voltar para interrogatório. Beleza. Mata-mata em equipe. Tem inimigo vindo. Mirem e carreguem. Já tá na sessão aqui que eu convidei. Já, só que eu acho que
você não tá no mesmo grupo que eu, squad. Eu tô com o colega meu que jogou com nós aquele dia. Tá quanto o placar aí do seu? É, tá certo. Então azul ou vermelho? Tá certo. Eu tô bem no corredor aqui do córrego do esgoto, aqui embaixo, lá à direita. Estamos perdendo o terreno. Tô flanqueando. Mais rápido. Isso. Eu tô de corpo. É, tô chegando aqui no lado do inimigo. Achou? Ah, o caminhão atropelou dentro do corvo. Inimigo a caminho, mais rápido. Tô flanqueando de novo. A gente tomou controle. Matei dois aqui na escondida, cara. Só servindo por aqui escondido aqui, sempre pega um. A gente tá na liderança. Lá vou eu lá de novo. A gente tomou controle. Tô com 4. Passamos à frente. Não, eu tô no azul.
Tá 310 a 303. É. Isso. 318 agora o azul. Na hora que você morrer, você cai aqui do lado do corvo pra você vir aqui. Tô bem lá na frente, tretando. Ah, tô contra dois aqui. Sério, eu matei o cara na pistolinha com um tiro. Achou eu? Ah. É. Ah, matou na costa, né? Vou lá no corguinho de novo. Vitória. Ah, então você tá, você tava na aliança. É. Deixa eu convidar o César agora, peraí. Acho que fica o 5, não lembro. É, 5. Ah, já foi. Peraí. Deixa eu chamar, peraí. Ah, você ficou como offline agora, não consigo convidar. Vou tentar entrar no seu jogo, não consegui. Foi. Enquanto carrega, já volto.
Dando baixo. Cuidado, ele caiu dentro da entrada. Mata-mata em equipe. Ameaças inimigas da... Tomamos a liderança. Passamos à frente. Ih, tá na escuta. Perdemos a liderança. Você saiu do jogo?
Passamos. Passamos à frente. É, sem delay. Não, coisa de segundo. É 15 segundos mesmo.
Tá. Ele ficou. Aí você entrou, eu saí do grupo dele. Eu vou. Vai indo, eu vou personalizando também. Esse aqui é sinistro. Opa. Controle, esmaga eles. Me carregando. Na primeira rodada, sim, é bom você pegar 6 sem sniper. Ficar meio misturado. Cara, cadê os pontinhos vermelhos? Me carregando! Me carregando! Uhum. Nossa, levei um balaço. Ah, os caras estão todos mostrados lá. Agora eu vou pegar a sniper. O cara tá muito mocado. Eu pedi pra trocar de arma, pera. Que isso? Cara, isso aqui pronto. Vou ver se consigo flanquear.
Tá uma galera flanqueando aqui. Eu tô vendo o filtro aqui perto de você. Eita. Bala aqui do lado direito, ó. Uhum. Tá de sniper. O cara tem a mira boa demais. O cara tá flanqueando. Pô, tá difícil eu conseguir uma kill aqui. Tá difícil eu conseguir uma kill aqui. Consegui uma. Nossa, os caras tá ninja demais. É só o carinha. Térmica lá que consegue acertar eu. Essa mira é boa demais. Estamos ao meio caminho daí, continuem. Não deu
Sei não. Nossa, brotou um caminhão aqui na minha frente aqui. Os caras mandando bala pro copo. Tô dando mó rolê esse caminhão aqui. Tá vendo aí? Matei um com o caminhão. Os caras estão todos correndo no caminhão, velho. Matei mais um. Estão atirando em mim! Aí sim. Eu matei uns três atropelados. Vai, travou o meu. O jogo, é. Enquanto tá travado, eu vou ali. Cara, travou o jogo aqui. Travou, né? Vai esperar terminar ou vai sair pra iniciar outra? Sair.
Tô olhando um carro pra comprar lá, mas não sei qual comprar, né? Não sei, não tô vendo os carros lá. Aquele carrinho, tem um carrinho branco lá, que ele voa e solta míssil, né? Eu esqueci o nome dele. É. Você gostou de jogar esse modo aí? Equipe contra equipe. Mais do que o saque? Gostei, mas o saque dá pra upar mais. Esse aqui, no começo eu não gostei desse, mas agora eu gostei. Tô gostando. Pô, esse aqui é da hora. A gente tomou o controle. Essa aqui é da hora. Corre, corre. Eita, o cara levou um balaço aqui de novo. Preferi com metranca aqui. Subiu sua cabeça. Cara, da onde? Da onde? Ah, para. O jogo subiu sua cabeça. É. Tá bravo aí. Os caras estão conseguindo. Ah, agora eu pego. Cai, cai, cai. Cai, cai, cai. Minha arma tá invisível. Ainda vem esses caras com o carro.
Vai, marreco. Ai, ai, ai. Sua mega aceleração. Aí, sim, hein? O cara foi só pra tirar onda. Vou correr safe aqui do lado. Você vai levar bala, cara. O que você tá fazendo? Você vai levar bala? Nossa, mas para! O cara tá flanqueando aqui de boa, cara. Casa Terra é o primeiro andar. O maluco de carro. Sistema troll ativado.
Não. O cara dele tá flanqueando de carro aí. Ter dois agora, deixa eu pegar um carro também, ué. Pronto, peguei um carro. E agora? Muito nada a ver, cara. Tô andando de carro aqui de boa. Ah, matei um bem na hora da vitória. Já se ligou com esse replay? Foi eu mesmo. Acho que foi 5, 4. Vai, você deixou o grupo? Pera aí. Esse dia eu peguei 16 também, acho que foi ontem ou foi antes de ontem. Tava jogando só.
Estamos na enfermaria. Ligando para o banheiro, tem bom? 06, aguardo para tudo. Vocês com veículos em vivo em infantaria no campo do leste. Câmbio. Estou carregando. Aguarde. Mata-mata, hein, Pararaca. Cara, esse é cabuloso. Comando é nosso, mantém pressão. Nossa, o cara já matou um. Tá tomando uma lavada. Tenho, acabei de tomar dele. Tem um maluco lá no alto mesmo, de frente, com aquela mira térmica, ele tá derrubando todo mundo. Tá matando um por um rapidão. Tem
É. Derrubaram ele. Pra ver o sanguinho dele caindo. Ó o carinha de carro, ó o carinha de carro. Estão ao meio caminho, vamos lá. Cara, eles estão muito bem escondidos. O cara com a maior parte do mapa. Sistema Trove ativado. Ó, estamos chegando bem neles. Vai, palhaço. Boa arminha, sobre o de inimigo. Sai, que bala, bala.
Passamos eles. O cara tá equilibrado. Essa batalha é nossa, mantenha um foco. Ah, travou meu. Bom, tá quase terminando. Ganhamos. Beleza. Bora. Mm-hmm.